Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de Geometria Plana. Tá? E hoje a gente vai resolver um outro exercício de área, também é bem interessante tá? e simples. Tá? É um, teorema, um um exercício onde você tem um quadrado, tá? pode ser um quadrado unitário, um quadrado qualquer, tá? é, e você liga do D até o ponto médio de AB e do A até o ponto médio de BC. Tá? Com isso você montou esse quadriláterozinho que está aqui. Ah, esse quadrilátero é legal que dá, dá, dá uns encaixes interessantes e tal, mas é, a pergunta não é essa. A pergunta é: a que fração da área do quadrado corresponde à, à área desse, desse, desse quadrilátero que eu tenho ali? Tá? E, e na verdade, é, assim, eu tenho um monte de maneiras diferentes de, de resolver esse exercício. É, mas aqui aparece uma, uma figura, uma figura que vai ser muito interessante para a gente. Que é, é, quer dizer, ela vai ser interessante porque ela aparece em um monte de exercícios. Tá? É, assim, como eu falei, eu posso resolver esses exercícios de muitas maneiras diferentes, mas eu vou aproveitar o fato de eu ter um triângulo, um tá, triângulo qualquer aqui, e uma, uma linha é, que, que não é paralela a nenhum dos lados do, do triângulo, tá? e que nesse caso corta dois dos lados do triângulo. E se eu, claro, se eu prolongar corta também o prolongamento do terceiro lado, tá? Eu quero usar uma propriedade porque assim, é, se você olhar as outras aulas de, de área, a aula de área anterior, é, eu tenho um, um, eu usei uma propriedade no, no exercício da aula passada, tá? Que resolve isso daqui de imediato, tá? É, essa, essa área vai ser um quarto da área do quadrado, a gente vai falar isso depois. É, e aí basta você dizer que a área desse triângulo sobre a área do triângulo todo vai ser esse tamanho sobre tudo, esse tamanho sobre tudo. Aqui é ponto médio, então esse sobre esse é fácil. O problema vai ser encontrar a razão entre esses dois, tá? Que para essa figura, como eu falei, é, ela tem muitas propriedades interessantes, então vai ser fácil de eu conseguir encontrar. Mas quando eu tiver num caso assim mais geral e eu quiser é, encontrar razão entre pedaços aqui do, do, do meu triângulo, tá? É, eu, eu posso conseguir resolver isso com semelhanças e muita criatividade, tá? ou então eu posso me aproveitar de um teorema é, bem é, interessante, mais ou menos desconhecido do, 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 do ensino regular, que é o teorema de Menelau. Tá? E é, hoje a gente vai ver, antes de resolver esse exercício, eu vou falar do teorema de Menelau e depois a gente vai usar ali para ver como eu posso usar ele naquele caso e resolver o exercício. Tá bom? Então vamos, vamos dar uma olhada no teorema de Menelau. Primeiro, a, a, a figura. A figura é essa daqui, tá? É, eu tenho um triângulo, aí os vértices do triângulo eu tô colocando, coloquei aqui com giz azul, tá? E uma reta, uma reta que não é paralela a nenhum dos lados do triângulo. É isso que é, que é importante. Para facilitar nossa vida aqui, eu estou colocando essa reta passando por pelo menos dois dos lados aqui e é, cortando o prolongamento do terceiro lado, Tá? Nos pontos P, Q e R que eu estou colocando é, em outra cor aqui, em, em laranja. Tá? O que, que o Teorema mineral Menelau diz? Bom, a história é que o Teorema mineral Menelau tem três produtos, tá? Melhor, dois produtos, né? Com três fatores. E esse produto é igual a um. Tá? O que eu vou fazer? Eu vou chamar de ponto os pontos que eu pintei de laranja. Tá? E vou chamar de, de vértice os vértices do triângulo. tá? Os pontos são os pontos de laranja, os vértices são os vértices do triângulo. É, o teorema Menelau diz o seguinte: se eu escolher um ponto qualquer, ou seja, um dos pontos aqui, eu vou escolher, por exemplo, o ponto Q. Tá? Vou escolher o Q. Então, do ponto Q, eu posso ir para dois vértices. E aí eu escolho para que vértice eu posso ir. Posso ir para o A ou para o B. Tá? Então, vou colocar o A em cima e o B embaixo. Tá bom? Esse, essa letrinha, esse vértice que eu coloquei aqui, ó, eu vou trazer para essa próxima fração. Ou seja, aqui está o B. Para o vértice B, é, de que ponto eu posso vir para o vértice B? Do Q, que eu já vim, e do P. Agora, desse P, eu posso vir para o B e para o. C, então fica PB sobre PC. Aqui, parei aqui. Esse C eu coloco aqui em cima, tá? E é, bom, para chegar no vértice C eu posso ter vindo do ponto P ou do ponto R. Do ponto P eu já vim na fração anterior. Então agora eu estou no R. RC sobre RA. Rc sobre R, A. Tá? Esse produto é igual a 1. É isso que a gente vai provar. Tá legal? É, você, você sabe que você não errou nada se quando você chegar aqui no final, você usar o mesmo vértice que você usou aqui no começo. Então, veio aqui no A, o finalzinho tem que ser no A também. Tá legal? Então, isso é uma maneira de você, você usar é, esse, esse teorema. É independente das letras. Você pode escolher a letra que você quiser e começar da, da letra que você do, do ponto que você quiser e sempre vai funcionar. Tá certo? Agora vamos mostrar que esse teorema realmente funciona. E para provar que ele funciona, é, eu vou fazer o seguinte. De cada um dos vértices do triângulo, eu vou traçar a perpendicular até essa reta que contém os pontos P, Q e R que eu, que eu coloquei ali. Tá? Então, eu vou traçar... Uma perpendicular aqui, vou chamar esse tamanho aqui de H1. Vou traçar uma perpendicular aqui, vou chamar esse tamanho aqui de H2. E vou traçar uma perpendicular aqui, vou chamar de H3. Tá bom? Agora eu vou, eu vou fazer semelhanças de triângulo. Bom, eu vou começar fazendo a semelhança é, do triângulo. Desse triângulo verde pequenininho aqui, para esse triângulo verde que eu coloquei aqui. Tá? E eu vou fazer a semelhança é, igualando é, a razão entre as hipotenusas e a razão entre os catetos. Tá? Fazer assim. Ó. QA sobre QB, que são a, é a razão entre as hipotenusas. É, hipotenusa desse triângulo sobre a hipotenusa desse triângulo tá? vai ser igual a esse cateto H2 sobre esse cateto H1. Tá bom? Agora é, eu vou fazer semelhança desse triângulo aqui. Desse triângulo para esse triângulo todo, ó tá o triângulo até aqui que também é retângulo, tá? Eu vou dizer que a razão é entre as hipotenusas e aí agora é, eu vou escolher bem, né? Já vou dizer o que, que significa escolher bem? Vou fazer PB sobre PC a razão é entre as hipotenusas, tá? Vai ser igual a razão entre os catetos, h1 sobre H3. Tá bom? Vamos ver mais uma semelhança. Agora é usar esse marrom aqui. Ó. Fazer a razão desse triângulo para esse triângulo aqui. É hipotenusa RC sobre a hipotenusa RA. Igual a cateto H3 sobre cateto H2. Tá? Se você fizer o produto dessas três igualdades, dá isso que eu coloquei aqui. Tá? E olhando para o outro lado, o produto dessas três frações aqui, é, em cada fração eu tenho é, um H aparecendo em cima e o mesmo H aparecendo embaixo, ou seja, eu vou cancelar todos os Hs. Então vai ficar H2 sobre H2 cancela. H1 sobre H1 cancela e H3 sobre H3 cancela. Ou seja, o produto do lado de lá é igual a 1, como está escrito ali no, no, no nosso teorema. Tá bom? E aí, é, eu posso usar... O é, que, que, que eu queria dizer quando eu disse que eu escolhi bem? Eu escolhi para que o H1 aparecesse uma vez em cima, outra vez embaixo. Uma vez em cima, outra vez embaixo. E é por isso que funciona esse, esse jeito aqui de decorar a, a, a fórmula do, do, do Teorema Menelau. Tá? essa essa decoreba entre aspas aqui ela vem da própria demonstração na demonstração eu busco é, deixar isso desse jeito e aí portanto vale a pena você você é, saber a demonstração e saber também como é que você pode usar isso num, num triângulo qualquer então agora você é, tem aí mais uma, uma ferramenta bastante poderosa aí na sua caixinha de ferramentas para resolver problemas de geometria tá e eu vou usar então esse esse problema para resolver mas não Vai resolver o problema que eu propus no começo da aula, mas não agora. Na próxima aula a gente a gente resolve. Tá? Até a próxima.